Bacana, agora a gente está de volta para falar de empreendedorismo. Isso mesmo, de uma maneira super diferente. Vou parabenizando, né, mais uma vez a Farid, também a Jaqueline e a Abduneme pelos 20 anos do buffet, Abduneme pelo 1 ano do Abduneme Gastronomia, que fica ali no centro de compras da Pelinca, atrás do centro de compras da Pelinca, tá certo? Um ambiente super legal, super aconchegante. É o meu restaurante, tá certo? É o meu preferido. Eu fui até o Abduneme Gastronomia para uma noite onde as irmãs Farid, Jaqueline e Abduneme receberam amigos e parceiros para confraternizar nesse final de ano, né? E aproveitar também e fazer aquela troca de experiências. Uma noite super bacana que você confere agora aqui no nosso Vem Que Tem. Uma noite mais que especial, as irmãs Farid, Jaqueline e Abduneme recebem amigos e também fornecedores do ramo de festa para uma confraternização e também troca de experiências. Agora eu tô aqui com elas, parceiras do Sistema Terceira Via de Comunicação, Jaqueline, Farid, Abduneme, que chegou dezembro, né? A gente já pensa em confraternização. E é isso a proposta que elas estão oferecendo nessa noite de hoje, recebendo amigos e parceiros, não é isso, Jaque? Isso. São pessoas que trabalham com a gente o ano todo, esses anos todos que somos do buffet. E sabendo que agora nós estamos um ano fazendo de restaurante também, e fazendo também festas e eventos no nosso estabelecimento, né, no local onde a gente tem um restaurante. Muito bacana. Essa noite, além dessa confraternização, vocês vão estar recebendo a Dai Rodrigues, né, que é coach, para falar de motivação, né, dar uma injeção de ânimo nessa galera, não é isso, Farid? Estamos aguardando, né, a chegada dela. Eu sei que você vai motivar bastante. Isso é importante até, né? É bom que reúne todo mundo, todos nós, né? Todos os profissionais, né? É uma confraternização muito boa, né? Muita amizade, muita parceria. É isso que a gente espera também, né? E hoje nós estamos também, esse ano, né, comemorando os 20 anos do buffet e o restaurante aqui, um ano, né, que nós estamos também em funcionamento. Verdade, você de casa está acompanhando imagens aqui desse espaço maravilhoso que é o Abduneme Gastronomia, né? Onde a gente almoça todos os dias, inclusive aos domingos, mas tem o seguinte, você pode estar fazendo também a sua festa nesse espaço com tudo que tem direito, não é isso, Jaque? Com certeza. Outra coisa que a gente quer falando, esse workshop que nós estamos montando é para tirar as pessoas da zona de conforto. Para motivar, procurar ver outras coisas, outros horizontes, entendeu? E aqui está tendo uma coisa muito interessante, essa harmonia de parceiros que trabalham com a gente, procura. A gente tem que procurar confraternizar, porque afinal de contas é uma troca de trabalho entre a gente. É um feedback no final. Tipo assim, pô, nós estamos aqui, nós estamos lutando para dar certo. E outra coisa, gente, aqui para nós foi um ano, pro Brasil, foi um ano muito, muito castigado. Verdade. Entendeu? Até para as festas também. Nós estamos fazendo muito mini casamento, mini wedding, entendeu? Faz, né, em qualquer lugar, a gente vai para bus, qualquer espaço. Mas quando se trata de um número menor de pessoas, nós estamos fazendo sempre aqui, todo final de semana. E é uma delícia. O espaço de vocês é uma delícia. Eu sou suspeito para falar, né? Porque é aconchegante demais. Eu adoro a gastronomia Abduneme. E fico feliz demais de estar participando desse momento, onde a gente vê que vocês, empresárias renomadas, né? Com 20 anos aí já na estrada, agregando dessa forma com parceiros. Porque afinal de contas, ninguém faz nada sozinho, não é isso, Farid? Nunca, nunca. Ninguém faz nada sozinho, né? A gente tem só que agradecer, né? As oportunidades que aparecem na nossa vida, os amigos, os
todo mundo. Eu acho que ninguém faz nada sozinho. É muito importante você, né, os nossos fornecedores, nossos amigos, é muito importante. Então, uma noite muito gostosa, muito prazerosa. E a gente está muito feliz de estar aqui nessa noite e agradece a vocês sempre pela parceria, não só com a nossa TV, mas também com o nosso jornal, com todo o sistema de comunicação Terceira Via, Jaque. Também, nós estamos muito agradecidas, que foi um trabalho que nós fizemos também para vocês. Verdade. Vocês são nossos parceiros também. E só quero agradecer a todos os nossos parcerias. Eu estou muito feliz, está todo mundo aqui, eu estou amando. É como se a gente tivesse abraçado todo mundo, entendeu? Porque é um momento de muita, como é que eu vou te dizer? Provação, assim, sabe? A gente está tendo uns momentos de estar unido. A gente tem que estar unido. A classe tem que estar unida. E é isso que a gente está vendo aqui nessa noite toda especial. E você confere mais no nosso programa Vem Que Tem. Agora a gente está aqui com Dai Rodrigues, nossa parceira, queridona de sempre, que hoje está fazendo parte dessa noite especial, onde a Jaqueline e a Farid Abdunemi convidam parceiros, né? Para poder estar falando justamente de parceria, não é isso, Dai? De agregar, e você é responsável pela motivação dessa galera nessa noite de hoje, não é isso? Exatamente, parceria, motivação. A ideia das meninas é fazer com que a gente comece um novo ano com novas perspectivas e que tudo seja numa grande parceria para que fique bom para todo mundo. Eu já estou ficando viciada em aparecer aqui, ó, com esse moço bonito, mas eu tenho certeza que tudo que a gente tem para oferecer para o pessoal aqui hoje, além do que o conteúdo que eu trouxe para eles, que é fantástico, é o carinho e a vontade que as meninas têm de fazer uma união desse grupo e fazer com que tudo dê certo no próximo ano. Muito bacana. Vamos conferir? Vamos lá? Vamos lá. Uma noite mais que especial, não é verdade? Faça como eu, venha você também para o Abdunemi Gastronomia e também contrate o Abdunemi Buffet. Para você que quer entrar em contato, endereço, telefone e e-mail estão aqui no rodapé do seu vídeo.